olha isso aqui no detalhe, ó. A tabela do LeBron, ele recebeu, ele fez os pontos, olha lá, ó. E movimento dele, esse movimento, né? E olha lá, ó, saiu sentindo, ó. Olha lá, acabou no joelho. Tá sentindo, King. Galera, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com a NBA 2K18, nossos playoffs da NBA. 2-0 na final da Conferência Leste. Abrimos 2-0 então no Cleveland Cavaliers, né? Sem o LeBron James, mas eu não tenho nada a ver com isso. Tenho que jogar meu basquete, tenho que garantir a nossa passagem para a final da NBA. Do outro lado temos Oklahoma City Thunder enfrentando o Golden State. Só rolou um jogo lá até o momento e tá 1-0. Pro Golden State. Lembrando que o Golden State tá jogando em casa os primeiros jogos, né? Por ter sido o primeiro da Conferência Oeste, beleza? Então é o seguinte, agora vamos pro terceiro jogo fora de casa. Game 3, Eastern Conference Finals. The Cleveland Cavaliers, with a Game 3 opportunity to dig themselves out of a 2-0 hole. They will need to bring all they can muster against the Boston Celtics. The Eastern Conference Finals continue. É isso! De volta com os playoffs da NBA! Mais um jogo dos playoffs e olha quem tá de volta lá do outro lado. LeBron James está de volta para o terceiro jogo da final da Conferência Leste. Kyrie Irving enfrentando a sua antiga, a sua hold, a sua velha casa, certo? Enfrentando o LeBron James do outro lado. LeBron James, eu espero que... É, não vou jogar praga não, mas eu espero que ele jogue, né, cara? Acho que vocês querem ver LeBron James jogar. E que houve? Vocês viram isso, cara? Que bug bizarro. Eu espero que ele jogue, né, cara? Pro bem aí da série, pra série ficar mais divertida, beleza? Ele tá jogando? Vambora. Iniciando aqui os trabalhos, iniciando os trabalhos. Boa, garoto. Que bola, que bola, que bola. Acredito nisso. Toma já tá on fire, isso aí não é bom. Isso aí não é nada bom. Olha o LeBron, olha o Thomas. Nossa, que passe no Kevin Love. Nossa senhora. Olha, o LeBron James ainda tá meio que baleado, tá vendo ali? Ai, não. Rebote é meu aqui. O LeBron tá meio que baleado ainda, ele não tá 100% recuperado, né? Mas tá jogando. Eu falei que ele ia jogar, mesmo se não tivesse recuperado, né, cara? O LeBron é fominha de basquete. Vambora, vai, Tatum. Pra 3! 12-7, Cleveland teve um início melhor, hein? Calma, calma, calma. Forçante! O menino forçante está de volta. Olha que bola, ele forçou tudo ali que pôde. Só por baixo. Irving. Chama a parede aqui. Vem comigo, essa gente boa. Vambora. Foi pra três? Foi pra três pontos. Boa, Taylor. Trabalhou o Horford. Excelente pique. Segura, segura. Vem, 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 vem de novo. Isso, isso, Horford. Isso, Horford. Nossa senhora, que bola. Tô jogando sério aqui, porque mesmo com o LeBron de volta, eu não quero dar chance pro azar. Peguei.
Ai, não é? Acredito que ele deu falta, cara. Inacreditável, cara. Eu fui pro banco? Ah, Brad Chives. Acredito, cara. Início do segundo quarto. Duas faltas já, por isso que eu fui pro banco. Vem, Lebron, vem. Deixa ele olhar comigo. Vambora, Lebron. Passei, Lebron. Oh, segura. Crossover, Lebron. Já fui, Lebron. Já fui, Lebron. James and one. Assistei a falta, jogada pra cima do Lebron. Mas eu tenho que mostrar de novo. Mostra de novo aí, produção. Que jogada, chamou o Lebron em isolation. E foi pra... Olha que tênis lindo que ele tá usando, hein. Cadê 4. De novo, ó. Segura, Lebron. Calma, nem agora não. Puxou e foi no crossover. Aí não tem como. Aí não tem como segurar. Aí não tem como seguir. Não tem como. Não, não. Boa. Rebote. Ai, no tapinha. Pega aí. Boa, garoto. Acelera, Harrison. Harrison. Isso. Morris. Segura. Não. Segura. Vem, Morris. Vamos. Boa bola. De novo. Isso, bate na massa. Não. Vai. Yabusele pra 3 pontos. Não. Aro, rebote. Boa, garoto. 35 a 28. Vambora. Segura. Pra 3. 40 a 28. A gente conseguiu abrir o placar. A gente conseguiu abrir vantagem, na verdade. Depois que o nosso time... Ai, o cara pegou um rebote ofensivo. A gente conseguiu abrir um pouco de vantagem depois que teve a rotação, né? Os bancos vieram, na verdade. E aí a gente conseguiu abrir uma vantagem. J.R. Smith. Passou como quis, cara. Aí não, Jaylen Brown. Porra, o cara passou como quis, Jaylen Brown. Porra. Olha de brincadeira. Aí é timeout, filho. Aí não tem como. Joguei empatado de novo. Rios. Calma. Vai. Irving. Refugou. Vem comigo. Boa. Tô sozinho. Crava. Esse cara aí vem em cima. Por isso que eu fiquei no post ali. Aí não veio, né? E tive que cravar. Calma. Boa, Irving. Marcou o ponto. Teito. Aí tudo mole, Teito. Rebote é meu, vambora. Jogo empatado, hein. Calma. Crossover. Puxada. Que puxada. Os caras têm que cair nessa puxada, cara. Não é possível. Calma, low post de novo. Jogada treinada. Boa, garoto. Vem comigo, isso. Vamos trabalhar essa bola. Vem comigo, Ruffles. A parede vai vir? Já fui. Que jogada! Crava lá de cima. Meu Deus, que drible maravilhoso, cara. Que behind back maravilhoso que ele deu ali. 21 pontos no halftime, hein? Bate na massa. Vambora, vai. Ah, não era ali, não. Toquei errado. Olha o Smart carregando o Thomas. Que imagem. Que momento. Vai acabar o segundo quarto, lá vem o Tom. Ah, não, demole! Boa. Atrapalhei pelo menos ali o arremesso de 3. 57 a 50. Final do segundo quarto, halftime. Intervalo de jogo aqui. No terceiro jogo da final da Conferência Leste. As finais da NBA, o pau tá comendo. Jogo pra valer. Se perder, né, cara, tá fora. LeBron James tá de volta, hein? Marcação. Olha, Lebron. Menino AK tá on fire. Olha a marcação do menino AK. Boa, Hayward. Não, mentiroso. Para, tio. Porra. Rebote é meu. Vambora. Excelente marcação, hein? Adorei. Vambora, Irving. Segura. Vem. Trabalha. Irving, vem comigo. Tô sozinho, vou pra 3. Pra 3!
shooting touch, helping his team with the lead. Ah, deixou o LeBron sozinho, Hayward. Errou. Boa, vambora. Irving, excelente. Vai. Não! Rebote é meu lá no alto. Rebote lá no alto para a bandeja. Ligadaço, menino Kane. Ah, por cima do Thomas aí fica fácil, né? Aí fica fácil, confesso. Tá, calma, pedindo calma ali, menino Kenny. Trabalhou, Irving, devolveu. Então vem a parede, jogada comigo? Então vem a parede. Já fui. Calma, vai, Horford. Fica ligado aí, Horford, no serviço. Fica ligado, Horford. O jogo não tá ganho ainda não, hein. Boa. Bom post, vem, Horford. Por aqui, Horford. Pegou no post. Vai, Horford, Fica ligado no serviço, Horford. Tô falando há um tempão, cara. Olha que bola. Thomas. Tá marcado. Abriu o Kevin Love. LeBron. Pra cima do Gordon. O Rei. Olha o LeBron. Aí quando ele leva. Oh, errou. Aí pegou o rebote ofensivo. Aí. Complicado. Não. Não, transição. Chega aí, Rose. Bloqueado, Derrick Rose. Ele nem viu de onde veio, cara, esse caminhão que atropelou ele. Trabalha. Isso. Segura. Thomas. A parede aqui é. Oh, que jogada. Vai. Irving. Morris, boa. Vamos chamar? Vem, Morris. Vai. Irving! Mais uma dele. Abrindo 16 pontos de frente. LeBron, tô jogando extremamente concentrado aqui. Não tem essa, LeBron. Nossa senhora. Olha isso aqui no detalhe, ó. A tabela do LeBron, ele recebeu. Ele fez os pontos, olha lá, ó. Em movimento dele, esse movimento, né? E olha lá, ó. Saiu sentindo, ó. Olha lá, acabou no joelho. Tá sentindo, King. Ele tá sentindo dores ainda, olha lá, ó. Nota que ele não tá 100%, né, cara? Calma. Fake. Bom. Irving. Quem vem? Ninguém vai colar comigo? Então vou dentro. Ah, eu vou dentro do Thomas. Falta. Andrew! Olha o Thomas dando bronca. Ai, ai, vamos abrir 20, hein? Vamos abrir 20 de vantagem sobre o Cleveland. Rose. Tentando a jogada mais desesperada, né? Acelera. Era em mim, animal. Calma. Morris, o que você tá fazendo, cara? Solta isso. Vai, Morris. Boa. Lá por cima. Finalzinho do último quarto. Do terceiro quarto, na verdade. Vai. Não! Nossa, que bola perigosa. Boa. Deu assistência ainda. Final do terceiro quarto, 90-70, 20 pontos de vantagem para o Celtics, fora de casa, em Cleveland. LeBron James está de volta, só que não 100%, vocês viram que ele está sentindo ainda, né? Ele sentiu um pouco ali o joelho, não está 100%, mas, né? Não é problema meu, como eu já falei para vocês, eu tenho que ganhar, eu tenho que fazer meu serviço, meu trabalho. Calma. Tatum, por onde tu tá indo, véi? Boa, que jogada. Agora sim. Pô, tu tava correndo. Calma. A parede vai vir. Não, Smart, calma, véi. A parede vem aqui, ó. Boa, que bola no Rio, sozinho. Completamente sozinho. Ah.
Olha o Irving sozinho. De novo. De novo. Vem. Proteção aqui. Vai. Tatum! Mais uma. Aí é castigo. LeBron. Marcação. Mão na cara dele. Não vai sair. Não. Look down defense, baby. Fostinho down defense. Respeita, velho. O cara quer de respeitar aqui, mano. A defesa. Vambora. Eu vou na linha de três. Vem comigo. Calma. Puxei. Vamos pra três. Pra três. Não. Ai, quase que eu perdi a bola. Vem, Hofford, isso. Vem. Ah, rebote ofensivo. Vambora. Metade do último quarto. Cadê aqui a parede? Vem. Hofford, eu vou passar lá, hein. Bate na massa. Eu vou dentro. Deixa comigo. Showtime. Olha aí, usando muito bem a parede aqui do Hofford, ó. Saindo no pick and roll. Que jogado. O Thompson ficou perdidaço ali, hein. Olha o Irving no isolation. Boa, Hofford, Jang One. Ai, 102-83. Vai desenhando uma vitória fácil aqui do Boston, mesmo com a volta do LeBron James. Mesmo com a volta do King, galera. Novamente com a mão no joelho, você viu? Ele tá sentindo ainda. 102-83. Vitória parcial aqui. Fui pro banco, aí... Aí sim, aí eu vi vantagem, dá descansada. Jogamos demais nesse jogo. Típico de quem ganhar o título, velho. Tem que jogar nesse nível. É desse nível pra cima. Olha o Tatum do meu lado. E aí? Fala, tô. É isso! Vitória nos playoffs da NBA! Vitória da Conferência Leste, 125-96 nas finais da Conferência Leste, 3-0 pro Boston. Abre então 3-0 na série. Mais um jogo próximo vai ser novamente aqui em Cleveland, pra ver se a gente fecha, né? E varre o LeBron James. Box score então. 29 pontos pro Thomas, 24 pro LeBron. O LeBron, mesmo baleado, ele fez 24 pontos, 9 de 20, 0 de 3, ele tentou, né? Olha o plus minus do LeBron. Mano, ele... Se saudável, ele já não tava defendendo grandes coisas. Quem dirá assim baleado, né? Olha lá. Menos 37 plus minus do LeBron, mano. Isso é louco. Nossa, começando a ficar resfriado, hein? Espero que isso não atrapalhe os vídeos. 36 pontos pro Kenny, 10 assistências com 1 rebote no triple double, mano. Que... absurdo. 15 de 26. Passei por 1, hein? Desculpa. Passei por 1, hein? 4 de 10. Bastante bola de 3 pontos hoje. O Irving então terminou com 18. Tatum com 14. Morris com 12. Hofford com 11. Eu acho que é uma boa média. Vários jogadores com 10. Ou vários jogadores com 15, né? Ou na casa dos 15 ali, que é uma casa do Tatum. Enfim. É isso. Eu tô gostando, sim, do desempenho do time. Beleza, galera? Então é isso, eu vou avisar de novo. Não esqueçam de seguir no Twitter, porque lá eu tô avisando quando vai ter live. Eu tô avisando por lá. A gente começa uma live na Twitch. Em breve eu vou voltar a fazer live no YouTube também, mas eu tô testando por enquanto a plataforma da Twitch. Vai ter live lá de NBA 2K. Então segue no Twitter que eu aviso quando começa por lá, beleza? Então eu vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Não esqueça de fazer aquela avaliação com seu like e seu comentário, que é muito importante. Valeu e fui!